Escolha estranha de lugar. Acho que tem uma razão para isso. Não fui eu que escolhi. Assim acreditei. Mas já que estamos aqui, acredito que tem algo para mim. Cumpriu o terceiro desejo. Como eu sei que esta é a rosa, pode muito bem ter pego uma no mercado de Oxenfurt uma hora atrás. Veja mais de perto. Peguei de Iris. Era a última coisa que ligava ela a este mundo. O quê? Iris estava cansada de viver meio viva, meio morta. Acho que ela só queria o fim. Não posso culpá-la. Condenei ela a sofrer terrivelmente. Iris, mas que bagunça fizemos de tudo. Se eu soubesse como iria acabar... O que está acontecendo? Sinto como... se ferro quente furasse meu coração. Desculpe te manter esperando. Feliz em ver que todos vieram. Como se sente, Von Everek? Um pouco menos confuso? Com um coração mais leve? Odin, o que você quer? Como assim o quê? A sua alma. Você se esqueceu. O pacto diz que só pode pegá-la quando cumprir os três desejos e... E quando pisarmos juntos na lua. Bem, olha só. O quê? Não. Não tínhamos um pacto. A lua está lá. Lá! Não! Tome. Eu dei a você o que desejava. Aqui, na lua, você cumpre nosso contrato. Filho da puta! Você trapaceou. Eu não trapacei. Espere. Não interfira, bruxo. Lembra-se do que fiz com o último tolo que tentou interromper? Você realiza desejos, não? Realize o meu e liberte ele. Ele deve pagar seu débito. Deixe-o partir. Eu assumo o débito dele. Será meu. Você deseja dar sua alma pela dele? Não, mas podemos jogar por elas. Se eu perder, pegue a minha e a de Ogied. Se eu ganhar, você nos libertará. O que propõe que joguemos? Gwent? Não sei. Talvez possamos apostar em um desafio. Sou bom em conseguir o impossível. Já fiz isso antes. Muito bem. Mas faremos isso ao meu modo. O que está acontecendo? Você desejou jogar? Então jogaremos. Eu irei te contar um enigma. Resolvam e vocês dois estarão livres. E se eu falhar? Então nós três teremos uma viagem selvagem. É o que você propõe, não é? O enigma. Conte-o pra mim. A todas as coisas e homens eu pertenço, mas ainda sou evitado com desdenho. Acaricie e cuide de mim até enlouquecer, mas nenhum golpe pode no fim me deter.
Comigo, crianças se deleitam. Anciões me rejeitam. E belas damas contemplam. Chore e chorarei. Boceje e dormirei. Sorria e sorrirei. O que essa coisa deveria ser? Você, me diga. O que sou? Não peguei bem o enigma. Pode repetir? A todas as coisas e homens eu pertenço. Mas ainda sou evitado com desdenho. Acaricie e cuide de mim até enlouquecer. Mas nenhum golpe pode no fim me deter. Comigo, crianças se deleitam. Anciões me rejeitam. E belas damas contemplam. Chore e chorarei. Boceje e dormirei. Sorria e também sorrirei. Você está acabado. Vamos ver, meu amigo. Você deve me encontrar antes que a areia da ampulheta acabe. Pronto? Vamos começar. Que lugar é este? Gostou? Tem muito mais de onde veio. Só lembre-se, você deve me encontrar antes que o tempo acabe. E agora, seu lixo? Não eram parte do acordo. Meu mundo, minhas regras. Chore e chorarei. Boceje e dormirei. Sorria e também sorrirei. Algo que repete tudo que faço. Talvez um eco. Eco? Não pode ser. Não se pode acariciar o eco. Comigo, crianças se deleitam, anciões me rejeitam e belas damas contemplam. Chore e chorarei, boceje e dormirei, sorria e também sorrirei. Droga, o que é você? Shani, espere, estou indo. Não acredito que você caiu nessa.
Comigo, crianças se deleitam, anciões me rejeitam e belas damas contemplam. Crianças e jovens gostam de balançar. Pode ser assustador para velhos. Mas isso não bate com os outros versos. A todas as coisas e homens eu pertenço, mas ainda sou evitado com desdenho. Acaricie e cuide de mim até enlouquecer, mas nenhum golpe pode no fim me deter. O que isso pode ser? O que há com espadas que tornam homens incompletos tolos quando procuram uma para pegar? Através dos ventos uivantes, derrubando chuva, com sua vida por um fio. O que me lembra, o tempo está acabando. Terrível! Você está indo mal. Lembre-se, pode sempre desistir. Pelo que vejo, nunca me encontrará. Nunca. Espelho. Então é aqui que se esconde. Vamos! Você não esperava que fosse ser tão fácil, certo? Faça tudo o que quiser. Ainda vou te pegar. Assim você diz. Mas eu espero, espero e nada. Ainda não me... Galos puros em sua estreprina. Sizin Menido e Magikini. Ankakisar e Derik. Oka Pagui. Kulian Pati. Menen Pati. Dubin Nakai. Desapareça, você perdeu. Então, melhor? Sim, obrigado. O vinho me reviveu um pouco. Esse treco pode reviver um morto. É uma safra bem rançosa. Mas quer saber? É bom finalmente sentir o gosto de algo real. Ah, então manda ver. Diga-me o que diabos aconteceu. Sua marca sumiu. Acho que isso é um bom sinal. O Senhor Espelho... Ah, os detalhes não importam. Eu venci. Você está livre.
Eu agradeço, embora eu não tenha ideia do que fazer com essa liberdade. O espelho tirou tudo o que eu tinha, o que eu amava, o que era importante para mim. Não é verdade. Tem seu coração de volta. Uma vitória amarga. Agora eu posso sentir o que perdi. Tenho um coração. E sinto arrependimento, tristeza e derrota. Minha vida está em ruínas. Não posso dizer que tenho inveja. Como dizem, tome cuidado com o que deseja. Ah, eu irei tomar, acredite. Na verdade, tenho uma ideia melhor. Nunca desejarei nada de novo. É hora de tomar o destino pelas rédeas, viver a vida de novo e direito desta vez. Parece um bom plano. Eu nunca vou esquecer do que fez por mim, bruxo. Eu tenho algo para você. Não posso aceitar isso. Você pode e deve. Este sabre está em minha família há gerações. Mesmo quando eu perdi todo o resto, mantive ele. Ele significa muito para mim. É mais uma razão para não aceitar. Eu ficaria honrado. Isso marcará o começo de minha nova vida. E uma arma assim pode ser útil para você. Obrigado. Ai! Sinto muito. Não precisa se desculpar. Agradeço novamente, Geralt. E boa sorte no caminho. Boa sorte para você também.